escogido, contra el escogido, va el escogido. Grupamento de governos civis na cidade de Caicó. Atenção, grupamento! Vem aí o SAMU de Caicó, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, inaugurou sua base descentralizada no município de Caicó em 2013. O serviço local hoje conta com duas unidades móveis, sendo uma unidade de suporte básico e outra unidade de suporte avançado, iniciando seu atendimento a partir do adicionamento. O acionamento pela população através da ligação pelo número 192. SAMU 192, como serviço de atendimento móvel, urgência e emergência, luta pela preservação da vida humana, realiza atendimentos de diversos cenários como residências, locais de trabalho e vias públicas, e conta com uma equipe de heróis médicos, enfermeiros, técnicos, enfermagens e condutores socorristas. O serviço tem como objetivo chegar precocemente à vítima após ter percorrido alguma situação de urgência e emergência e na defesa clínica, cirúrgica, traumática, obstétrica, pediátrica, psiquiátrica e outras que possa levar o sofrimento a ser pela sua mesma morte. Trata-se